última mensagem de advertência. Esta foi a missão dada a nós, que vivemos em meio aos perigos dos últimos dias. Qual mensagem deve ser dada? Qual clamor deve ser proclamado? Esta mensagem encontra-se na íntegra no livro A Grande Controvérsia. Por isso nós, do IAG, temos aplicado todos os nossos esforços a publicar o máximo possível desse livro, para que, naquele grande dia, não tenhamos do que nos envergonhar. Você deseja também fazer parte deste alto clamor? Junte-se a nós, pois esta não é a missão somente do IAG, mas é a missão que Deus outorgou à sua Igreja remanescente. Olá, queridos amigos. Para nós é um privilégio, uma vez mais, em um tão curto período, apresentar para vocês a nova remessa de livros que estamos recebendo. Nós fizemos 50 mil há pouco tempo atrás, como vocês acompanharam, a carreta que trouxe o restante. E hoje, quinta-feira, dia 3 de dezembro de 2020, nós estamos recebendo mais 50 mil unidades. Na verdade, esse é o primeiro truque. E daqui a pouco vai vir o segundo à tarde e pela manhã vai vir o terceiro. Totalizando assim uma carga de 50 mil livros A Grande Controvérsia. E nós não podemos deixar de agradecer aos nossos queridos amigos da Floractive, pois foi por causa de seus esforços que esse material vai chegar até sua mão. Então, nosso agradecimento todo especial aos nossos queridos irmãos da Floractive que têm sido um auxílio grande na produção desses materiais. Para nós é muito gratificante, porque nós temos sentido a força do Senhor ao nos permitir trabalhar com o grande conflito. Na verdade, o nosso objetivo é fazer com que o IAG tenha esta cara, a cara do grande controvérsia. Porque já passam agora de 100 mil livros só nos últimos 2-3 meses publicados. Então, Deus, de fato, tem pressa em dar o alto clamor. O comportor evangelista, na página 100 e alguma coisa, eu não me recordo, mas diz assim que a mensagem de advertência, a última mensagem de advertência, encontra-se na íntegra no livro O Grande Conflito. Então, se você quiser fazer parte deste alto clamor que vai ser dado através do livro O Grande Conflito, nos ajude nessa missão. Porque, na verdade, esse não é um trabalho só do IAG ou só da Floractive. Esse é um trabalho que Deus depositou nas nossas mãos. Aqui está uma pequena parcela da nossa equipe, trabalhando arduamente. Mas você pode fazer a sua parte também. Não só o Rafa que está atrás da câmera filmando, mas todos nós, se unirmos forças, poderemos contribuir para que este alto clamor seja dado quanto antes. Então, desde já agradecemos. Se você tiver desejo de receber um exemplar do livro Grande Controvérsia, entre em contato conosco e vai ser um prazer atendê-los. Aqui está o telefone do Walter. E no mais,
agradecemos porque até aqui nos ajudou o Senhor.